Fala pessoal do Mais Esportes, Vitor Ventura aqui. Hoje eu tô trazendo um convidado, mais um convidado aqui no canal do Mais no YouTube, que é o House, né, midlaner da NTZ. E aí, House, como é que você tá hoje? Oba, oba, bom dia. Tranquilo, tô bem, e você? Não, tô tranquilo também. Então, vamos começar falando dessa semana 7 aí, do CBLOL, que já teve semana que foi online, já foi CBLOL disputado online, e já foi uma super semana com 3 jogos, né? Vocês venceram contra a FURIA e Redemption, e tiveram uma derrota pro Flamengo. Como é que foi esse fim de semana todo aí, esses 3 jogos, e jogar de casa pela primeira vez? Ah, jogar de casa é sempre... Não é tão legal assim como stage, porém a pressão é a mesma. Você tem que ganhar o ponto na tabela, então a pressão em si é a mesma. Talvez, tipo assim, você perca um pouco aquele medo de jogar por estar em casa, mas a pressão em si é a mesma. Tiramos 2 joguinhos essa semana, a gente tava tendo bons treinos, sim. Eu acho que o time tava começando a se encaixar, sabe? Tipo, tava começando a pegar um certo ritmo, assim, de jogo. E, tipo, a gente joga desse jeito, a gente tá começando a se aperfeiçoar desse jeito e tal. E aí a gente tava começando a melhorar. Eu acho que a kill do Flamengo foi muita ganância nossa. Foi, tipo assim, brigamos mid, brigamos top, brigamos bot. A Kindred pegou 3 kills lá, em cada lane. Uma kill em cada lane e o jogo ficou, tipo assim, muito fácil pra eles. A gente até tentou conseguir virar, assim, o primeiro, esse jogo, mas já tava muito difícil. A comp deles escalava mais e tal. Foi mais um erro, assim, do ele. Custou bastante. Contra time bons, sempre custa, né? Sim. Mas a NTZ já vinha mostrando uma evolução desde antes, né, dessa pausa do CBLOL por causa dessa pandemia toda. Chegou a ter uma preocupação de vocês de... Talvez, por ser agora outro ambiente, não mais jogar no palco de vocês, talvez perderem esse momento de vocês de não demonstrar mais essa evolução, que ainda bem não aconteceu? Não, não tinha medo não, pra ser sincero. Eu acho que se fosse no stage, poderia ser igual ou até melhor, porque a gente tá com uma certa mentalidade agora que é, tipo, ser proativo, entendeu? Então, se a gente ser proativo... Acho que a gente vai criar mais coisas, a gente vai ter mais coisas a se fazer no jogo e a gente vai ter mais chances, assim, dentro do jogo, entendeu? Então, eu acho que isso não é uma coisa que você perde de stage pra online, entendeu? Sim. Aliás, você falou do... Você até comentou antes da gente começar aqui que o Chance tá morando com vocês, né? Sim, sim, sim. Como é que tá essa convivência com ele? Porque até onde eu sei, eu sabia até onde você tinha me falado que era que ele morava sozinho lá na GH, lá no office. E agora ele tá morando com vocês, como é que tá sendo essa convivência com ele? Ah, é bem de boa, ele é um cara bem, assim, simpático, tá ligado? Tipo assim, ele tenta ajudar bastante, a gente também tenta ensinar bastante coisa, tipo assim, de convivência pra ele, porque ele veio de um país diferente, ele não sabe muito, comida também é muito diferente pra ele, então tem bastante comida que ele não gosta, então tamo aprendendo com ele e ensinando a ele. Então é bem tranquilo, é bem tranquilo. Ele é na dele ali, joga o dia inteiro. E é isso, tá ligado? Eu perguntei do Chance também, não só porque agora ele tá morando com vocês, mas porque também ele... Acredito que ele tenha jogado os 3 jogos com vocês essa semana, né? Sim, sim, sim. A gente viu uma evolução muito grande na gameplay dele, né? Tanto é que acredito que antes dessa pausa era o Tai que tava jogando no top. Agora, nessa super semana, foi o Chance. Então, eu queria que você comentasse essa evolução dele... Você acha que é porque agora ele tá jogando de casa, num ambiente mais conhecido? Eu acho que ele não teve evolução. Oh, polêmico, vou falar. Eu acho que ele sempre foi assim, só que os scores dele, dos outros jogos, não mostraram isso, entendeu? Por exemplo, ele teve um jogo de Renekton que ele tava 0-2, mas ele tava, tipo assim, CS na frente, e, tipo assim, ele tava barulhando o jogo, entendeu? Então eu acho que aí não teve tanto holofote nele, mas tanto em treino... E tal, acho que todo mundo sabe que o cara é, tipo assim, excepcional, tipo assim, ele consegue, tipo assim, puxar muita responsabilidade, consegue botar um V2, um V3 ali nas costas sem matar um, tá ligado? Então, mecanicamente o cara é muito bom, tipo, já tá começando a encaixar na comunicação também, que, tipo assim, ele sabe algumas coisas, ele é em português até, ele sabe falar, puxa, vem, me ajuda, sai, tô indo ali, tô indo aqui, entendeu? Então... Eu acho que, tipo, o CBLOL em si viu ele como, tipo assim, ah, tá jogando mal e tal, não sei o quê. Mas, tipo assim,
quem sabe que ele realmente dá muito trabalho numa partida. É, inclusive, eu lembro que quando eu fui aí na. Foi aí não, né? Mas eu fui lá na jaga da NTZ, no, antes do início da temporada. Acredito que tenham me falado que o Chance ia começar a ter aula de português e alguns membros também da comissão técnica da NTZ iam começar a ter aula de mandarim também. Como é que tá sendo essas aulas com ele? Se ele já tá, como você falou, ele já tá usando algumas palavras, então já dá pra ver que, de certa forma, ele tá aprendendo bastante coisa já em português, né? Sim. As aulas de mandarim não aconteceram, porque eu acho que não ia ser um bagulho que ia valer muito a pena, sabe? Tipo assim, a gente ia aprender, mas ia usar aqui, pra ali, mas e só, entendeu? Ia demorar também alguns aprenderem, então cessou. Mas português, o Li, nosso tradutor, que tá fazendo essas aulas de português com ele, e aí ele aprendeu muitas coisas. Então, se falar alguma coisa ali, de bobeira assim, ele consegue entender sim. Então, tá fluindo, entendeu? Ele já entende bastante coisa no jogo, assim. Imagino que um time que são quatro brasileiros jogando e ele, vocês acabam se comunicando bastante em português. Vocês precisam traduzir muita coisa para ele depois ou tá tranquilo em relação a isso? Não, não, não. Como o top lane é uma lane isolada, então, quando a gente faz alguma coisa embaixo, a gente fala, tipo assim, ah, presta atenção em TP. Ah, ele tem TP? Daí você fala sim ou não, entendeu? Então, essas coisas assim são bem de boa a se falar. A gente comunica em português, e quando a gente precisa dele, a gente pergunta e tal, e ele consegue responder já de boa. Agora, Raul, você falou que você ia dar aquela polêmica do Chansey. Agora eu tenho uma pergunta, não é de certa forma polêmica, vai, mas vamos lá. E assim, você ficou afastado no começo do CBLOL por conta de uma lesão, acredito que no pulso, certo? Sim. É. Na mãozinha, pulso, braço, tudo. Só que assim que, a partir do momento que você estreou, de fato, a NTZ começou essa alavancada, e agora tá nesse bom momento. A posição ainda tá complicada, vocês estão em sexto lugar, mas vocês estão subindo bastante. A pergunta que eu tenho para te fazer é: se você não tivesse tido essa lesão, você acha que a NTZ estava no top 4 do CBLOL? Ah, é bem complicado de se fazer. Eu acho que talvez o time se perdesse mais uma e acordar de vez. Não sei, cara. Tipo, é um bagulho que realmente não dá para saber se aconteceu ou não. Talvez o time poderia estar um pouco melhor ou bem pior. Não sei, entendeu? Mas o que eu trouxe foi basicamente a proatividade em comunicação pra gente fazer sempre coisa no mapa, sempre estar presente no mapa, sempre. Tipo, deu errado, foda-se. Vamos lá, a gente vai conseguir fazer a nossa play e é isso, entendeu? Então, por exemplo, tipo aquele jogo contra a Fúria. Eu morri, acho que nível 3 pro Aziz, tipo assim, totalmente ruim assim, mas eu não tava ligando, não tava ligando. Eu não ligo, tipo assim, totalmente pra matchup, se eu vou perder ou se eu vou ganhar. Se eu, tipo assim, sentir que eu tô fazendo alguma coisa no jogo. Até que eu, tipo assim, eu TP bot, a wave tava boa mid, peguei uma kill bot, tava mid, depois já puxei, já fui top, entendeu? Então, tipo assim, a todo tempo eu tô olhando as waves da side, que a gente pode fazer, que a gente pode fazer, entendeu? De acordo com o clear do Shine e tal. E, tipo assim, essa tá sendo a maior diferença, entendeu? O que a gente pode fazer no mapa, assim, como time, e tá sempre buscando. Você falou dessa proatividade que você traz para a NTZ. Acredito que a partir dessa próxima semana, a partir de amanhã, né? Que amanhã é sexta-feira, já tem jogo, jogo do CBLOL. Não sei o que que você acha disso, mas talvez sejam jogos mais importantes, né? Porque essa super semana, mais uma super semana, né? Vocês vão enfrentar a PEN na sexta, Kabum no sábado e Vivocade no domingo. Dá para dizer que é pedreira isso aí? Dá sim. Kabum, por mais que todo mundo, pela situação na tabela, né, em si, acho que ela tá fraca, mas é um time que, tipo assim, é uma pedra no seu caminho, então você tem que chutar ela de alguma forma, mas é difícil, entendeu? Então é um time difícil, a PEN nem se fala. Eles têm um estilo de jogo bem deles, assim, que é chato também de jogar contra. São bons jogadores que tem lá. E a Cade tá em primeiro, né? Então não tem nem o que falar. Então a gente vai ter que jogar de igual para igual. Vamos ter que, tipo assim, vir em alto nível para poder conseguir ganhar desses três times. E é isso. Só assim a gente vai conseguir tentar um playoff, entendeu? É tipo assim, a gente é ou ganha, entendeu? Inclusive, acredito que foi no sábado passado que a gente entrevistou o Micão na coletiva de imprensa pós-CBLOL. Ele concordou comigo quando eu perguntei para ele se o jogo contra a PRG, a atual quarto colocada, é o jogo mais importante.
Vocês enfrentam eles na semana 9, que é mais uma super semana também. Queria saber se você Sim. concorda com isso, se o jogo contra eles é de fato mais importante. Concordo, porque eles estão basicamente ali em quarto. A gente tem que, tipo, tirar eles ali e entrar nesse quarto lugar para poder estar ali na nos playoffs. Então, considero sim um jogo bem importante que a gente necessita ganhar para poder ter mais uma chance de tentar playoffs, entendeu? Além, falando nisso, é mais uma super semana, né? Esse CBLOL Online tá sendo todo super semana. Queria saber se, assim, é Sim. mais difícil você se preparar para três times, que vocês estão acostumados a se preparar para dois times no fim de semana, né? Sábado, domingo, e aí vem mais uma semana de segunda a sexta. Agora, eu imagino, né, que vocês treinam de segunda a quinta, ou pelo menos de terça a quinta, caso haja uma folga na segunda. E aí já tem jogo sexta, sábado e domingo. Então, como é que é Ah, tá. isso? Se atrapalha mais ou é mais difícil mesmo se preparar para três jogos? Ah, é um pouco mais chato, sim. No caso, a Steph, né, que tem que se preparar em relação ao scouting dos times. E os jogadores em si, assim, não tem muita preparação contra os times, entendeu? Mas é um pouco mais chato para a staff, não para os jogadores, entendeu? Os jogadores até gostam mais de jogar, entendeu? Então, se tiver quatro jogos na semana aí, vambora, entendeu? Mas o real problema é você entender o que um time faz e assim você estudar ele ao completo e executar tudo certinho contra ele. Ah, amanhã já é um time totalmente diferente, aí o domingo também, entendeu? Então, só isso que tem esse porém em relação a isso. Dessa semana 8 que vai começar amanhã, quem que você acha que é o adversário mais difícil assim, da INTZ? Entre Pain, Kabum e Cade. Acho que bem Kabum, viu? A gente jogou uma vez da Cage. Não é que foi fácil, mas tipo assim, a gente conseguiu executar nosso plano, que era explitar aquele jogo, então eu acho que dá sim pra ganhar dele de novo. E esses dois times são uma pedra gigante no caminho, entendeu? Então, acho que são os dois times mais fortes aí dessa semana aí. Então, inclusive, se vocês ganharem da Vivocade no domingo, apesar deles serem líderes do CBLOL, vocês ganham o desempate deles, né? Num possível desempate, vocês teriam vantagem de, acredito que, 2-1. Sim. Então, Contra o aí, ó. PRG, estamos 0-2 também, é. É, Kabum a gente já ganhou, já no desempate, PEN a gente já perde, já. A gente sim, os caras já deram 2-0 em nós. Custou esses jogos no começo aí. então. Até comentei com o Micão, inclusive, né? Apesar de vocês estarem 0-2 contra a PRG. Ainda assim, é um jogo de 2 pontos, né? Porque se vocês ganham deles na semana 9, vocês não só ganham 1 ponto, mas vocês também tiram um deles, né? Que é importantíssimo pro playoff. Sim. É o jogo-chave aí pra, tipo assim, dependendo da tabela, né? Se a gente vem em quinta, eles em quarto. Ou, tipo assim, a gente vem em quarto e ele em quinto, assim, por algum motivo. E a gente tem que manter em quarto lugar, a gente tem que ganhar, entendeu? Então vai ser tenso. Mas a gente tá sempre, tipo assim, confiante que a gente possa fazer tudo. Mas se não der certo, a gente também vai estar com a cabeça erguida que a gente teve uma evolução, um rush de evolução bem grande também pro próximo split, mas não vamos sair contentes mesmo assim, entendeu? Mas esse negócio de evolução já é um bagulho que agrada muito o time em si, entendeu? Porque se evoluir de um campeonato pro outro é muito importante, né? Worlds e tal. Então é isso. Agora, Importante. vamos finalizar falando aqui, a gente tá falando da PRG, né? É, a semana Uhum. 9 talvez seja a mais importante para vocês, porque vocês não só enfrentam a PRG na sexta-feira, na outra sexta-feira, né? Vocês enfrentam a Fúria, que tá em quinto, ou seja, tá uma posição acima de vocês, e o Flamengo, que é o atual segundo colocado. Então, como que vai ser essas 2 semanas agora, essas duas últimas super semanas de CBLOL, pensando na vida da INTZ para os playoffs? Cara, é basicamente como é o jogo. Não tem essa palavra porque o PR fala tanto de tipo assim, pra gente não se arrepender, entendeu? Não se arrepender é. Então estuda o jogo, come o jogo. Tenta manter a sua consistência, tenta manter a sua disciplina durante 2 semaninhas. Aí que vem playoff, é a parte mais gostosa do campeonato, entendeu? Então vamos tentar ganhar o máximo aqui, porque é um mês aí pro campeonato acabar daqui a pouco. E aí acaba tudo, você vai ficar chorando depois, porque não foi playoff e tal. Então vamos manter a disciplina agora, vamos ser coerentes como um time, pra gente, tipo assim, não sair
triste da situação, entendeu? Então é foco total, foco total. Você falou que o treinador, ele comenta que o playoff é a parte mais gostosa do campeonato. É porque a NTZ tem fama de crescer em playoff e aí ser campeão? Ah, não, mas, tipo assim, é realmente, tipo assim, você joga a fase de pontos, show. Aí você chega numa semifinal. Depois da semifinal é a final, certo? Certo. Então, se você bota na sua cabeça, mano, se a gente ganhar a semi, a gente vai pro final. E a final é, tipo assim, uma oportunidade do cacete, entendeu? Você pode começar aí, entendeu? Você pode pegar um título, entendeu? Mesmo que, sei lá, você perca. É uma final, cara. Você chegou na final do CBLOL. Então, é uma experiência importante. É um sentimento gostoso que você chegou lá, pelo menos, entendeu? Tipo, a NTZ no ano passado chegou em duas finais. Você acha que, tipo assim, ficaram, devia estar, tipo assim, bem feliz de ter chegado? Entendeu? Tipo, venceu a final e foi pra uma final com plateia lá no Rio, entendeu? O bagulho, tipo, é absurdamente grande. Então, ter isso, você ter passado por isso, é, tipo assim, um sentimento muito gostoso, entendeu? Muito gostoso. Entendi. Valeu, House. Então, é isso, pessoal. Essa foi nossa conversinha rápida aqui com o House. Valeu, House, e boa sorte esse fim de semana, né? E já tem jogo amanhã, lembrando. Valeu, rapaziada. Go NTZ aí. É isso. Valeu, Vitor. Tamo junto. Tenha um ótimo dia aí. Valeu pela conversinha. Valeu, House. Obrigado, viu? Valeu, pessoal. Até mais. É, não,